esquina do continente eu vejo apenas aquela cidade, pensamento vagueia, vem carregando o desejo em seu coração, sua mente se expande na imensidão. Da esquina daquela rua eu vejo trazendo que o tempo semeia, a frequência que chega bate o coração e a sonoridade estremece o chão. O conhecimento é objeto do conhecimento, assim como o tempo vem trazendo a direção. Eu vejo.
objeto do conhecimento, assim como o tempo vem trazendo a direção.